A gente abre essa edição com um alerta. Você tem o hábito de usar o celular enquanto ele carrega? Pois é, muita gente adota essa prática e nem imagina os perigos que ela pode trazer. Nos últimos anos, muitas pessoas morreram no Brasil depois de receber uma descarga elétrica do aparelho. Por isso, tomar alguns cuidados pode fazer toda a diferença. Alô? Falar ao celular enquanto ele carrega já virou rotina na vida da Tatiane. Dentro de casa, a extensão elétrica virou amiga inseparável. Até choque a dona de casa já tomou por causa disso. Um costume que ela passou para os filhos. Os três mexem no celular enquanto carrega, entra nas redes sociais também. Não tá nem vendo, leva choque também, mas é de família já, acostumou. Todo mundo já acostumou levar choque e entrar. Nas ruas, muita gente sabe que mexer no celular enquanto ele carrega é perigoso. Tenho medo de acontecer alguma coisa, de explodir alguma coisa, queimar, acontecer alguma coisa, entendeu? Corre o risco dele estourar, né? Dele explodir. Deixar ele desligados, em off, para carregar. Às vezes fico com receio, mas acabo usando assim mesmo. No começo de junho, o adolescente Iago Aguiar Mendes, 16 anos, morreu depois de tomar um choque elétrico ao atender o celular. Ele tinha colocado o aparelho para carregar no computador de uma escola no noroeste do Ceará. Nos últimos anos, o Brasil registrou vários casos de pessoas que morreram enquanto utilizavam o celular direto na tomada. O que muita gente não sabe é que vários fatores agem sobre o aparelho enquanto ele carrega. Devido à tecnologia que hoje a gente usa nos carregadores, né? Então a gente fala que os carregadores hoje, eles são carregadores apropriados para aquela finalidade de carga. Então toda vez que você está falando ao celular junto com o carregador, isso daí pode ser, não que ele se for. Tem problemas para isso daí acontecer, de explodir ou coisa parecida, mas pode acontecer uma falha do carregador. E aí, esses fatores técnicos do equipamento é que podem ocasionar esses acidentes que estão ocorrendo aí no decorrer do tempo.